Outubro. Estamos em Aachen. Os chucrutes estão lutando com unhas e dentes, pois é a primeira vez que uma cidade deles é invadida pelos aliados. Não vai ser a última. Pensamos que com a libertação de Paris estaríamos mais perto de casa. Mas nossos problemas só estão começando. Estamos lutando em uma cidade agora, Aachen. Os chucrutes se agarraram nela, por bons motivos. Estamos cavando um buraco pela fronte ocidental deles. Davis nos botou para ir de quadra em quadra, casa em casa. Derruba todas, ele diz. Turner e Pearson não têm concordado em nada desde que chegamos aqui. O serviço está cobrando seu preço. Hora de mais feijão e balas. Se eu tô mandando fazer, é porque é a maldita missão! Ei, aperta o passo! Chegaremos no PC antes de anoitecer! Ei, achei isso por aí. É da sua garota. Achei que tinha falado pra não mexer nas minhas coisas. Que tipo de idiota não abre uma carta melosa? O tipo que acha que é uma carta de despedida. Viu o endereço? Ela escreveu Daniels, não Red. Só tem um motivo pra ser formal. Odeio dizer isso, mas acho que ela tá terminando contigo. Ou talvez seja uma carta de Shiride. Sabe? Se não abrir, ela continua sendo sua garota. Ai, pode ser uma carta de Schrödinger. Qual o seu problema? Para de enrolar! Vamos pro Teatro do Estado às 7:30 amanhã. Todo mundo tem limites. Todo mundo. Verdade ou não, eu preciso acreditar que você ainda me ama se tiver que superar isso. Vamos! Vamos! Vamos, Daniels! Daniels! Tô contigo! Fique abaixado! Cacete, a gente segue esmagando e eles continuam voltando! Não dá pra defender a praça por muito tempo! Artilharia tá a caminho, chego no máximo em 10 minutos! Que sejam 10 horas!
Tenente Tanner, nós precisamos de tanques agora! Os tanques estão cobrindo o nosso flanco! Cala a boca e me deixem pensar, cacete! Senhor, não temos tempo pra pensar! Daniel! Você com a Yellow e o Pearson assumem! Anda! Certo, vamos de lá. Cobertura! Daniels, vai pro telefone! Tá aí, sargento! Pegue Woody White 27 para a Villain! Estamos sendo alvejados! Solicitando apoio imediato para a linha 2! Câmbio! Entendido! Mas vamos ficar com o nosso flanco exposto! Certo! Câmbio. Só tragam seus traseiros pra cá assim que der! Entendido! Trabalhando nisso! Câmbio! E seja rápido! Essas PECs estão nos trucidando! Câmbio, desligo! Certo, rapazes. Redirecionando para o Teatro Municipal. Primeiro pelotão precisa de nós. Posições inimigas desconhecidas. Mudando para o rádio e interfone. Rádio ligado. Rapson, vamos para a direita para atalhar para o teatro. Vamos em frente. Entendido, Pérez. Abrams, mantenham posição aqui com o segundo pelotão e cubram esse flanco até voltarmos. Copiado. É com você, Pérez. Fiquem todos ligados. Cuidado com a infantaria nas janelas. Certo, Rapson. Vamos continuar. Jogo completamente diferente. Se querem um massacre, é isso que vamos dar a eles. Eles não têm chance no inferno. Não é como eles enxergam. Equipe com Panzer Shrek! Infantaria Chucrute a uma quadra. Tiros de armas leves. Estão atacando nossos caras. Atirar à vontade! Para, culatra! Panzer Shrek em frente! No alto! Panzer Shrek nos atacando em frente! Andar superior! Em cheio! Para, culatra! Ele tá com a gente na mira! Panzer nos detonando pela direita!
Panzer à direita! Blindado à direita! Saiu da mira dele! Estamos levando uma surra! O tiro não penetrou! Vão pro lado dele! Metralhadora não serve contra tanque! Abatemos ele! Rapson, na escuta! Rapson, tá me ouvindo? Credo, Rapson! Sinto muito! Os remendando! Sobe essa colina! Vamos! Subindo a colina! Tanque! Tanque! Porra, é um Tiger! Atraiu de volta! Temos que acertar os flancos! Tem outro Panzer aqui também! Na dianteira! Panzer, atira! O tiro desviou! Temos que ir! Estamos expostos! Tiger atirou na gente por trás! Fiquem longe do alcance de tiro! Blindado à esquerda! Estamos atingindo! Não acertou o tiro! Estamos levando uma surra! Tiger à esquerda! O inimigo! Temos que encontrar! Panzer à esquerda! Acertei ele! Acerto direto! Colocaram a gente na mira! O tiro não penetra na blindagem dianteira! Tiger, à direita! Blindado alemão à direita! Recarregando! Tanque à direita! O tiro foi longe! Tiro perfeito! Guarda com lata! Blindado inimigo destruído! Ainda temos um Tiger para eliminar! Não vamos embora sem abater o último tanque! Blindado alemão à esquerda! Estão mirando na gente! A bala ricocheteou na dianteira! Chegou. O teatro deve ficar depois da subida. Pegue Hood White 27 para a vila! Não vamos aguentar muito tempo! Philipper, pegue o Hood White 27. Rapson foi abatido. É só a gente agora. Estamos a caminho. Vamos, tem que subir! Vamos, os rapazes estão esperando. Vamos subir essa colina! Aqui. O teatro fica perto da esquina. Ei!
Elimine os packs atacando o teatro! Pronto pra disparar! Lá tá o TA! Parece que o pelotão do campo tá na merda! Temos blindados alemães aqui! Eliminem aquele tanque e passem na cor! Fora da culatra! Estamos levando uma surra! Tanque inimigo destruído! Veículos inimigos chegando! Arrebentem eles! Infantaria em Panzer Shrek! Estão recuando! Atirem neles! Panzer Shrek! Eliminem as sobras! Lançador Shrek em frente! Não acho que vamos aguentar muito mais! Lançadores chucrutes bem em frente! Alguém tá vendo mais alvos? Não vejo nada. Acho que tá limpo. Isso é tudo. Villain para Deckwood White 27. A praça tá limpa. Repito, a praça tá limpa. Obrigado pela ajuda, senhor. Deckwood White, desligo. Certo. Pérez vai manter posição no teatro para cobrir nosso flanco. Precisamos avançar em direção ao Hotel Allendorf sem apoio de blindados. Vamos indo! Certo, vamos nessa. O hotel virou uma fortaleza nazista já faz umas semanas. Temos que capturar para tomar a cidade. Seria muito mais fácil se tivéssemos tanques. O Pérez precisa manter essa posição. Dessa vez vamos na frente, soldado. Aiello, preciso de fumaça de sinalização. Agora! Não tem inimigo à vista. Vejam as janelas! De olho naquelas vitrines! Tem algo errado. Silencioso demais. Prestem mais atenção. Fiquem calmos! Em cobertura! Saiam da rua! Avancem e encontrem uma brecha! Para frente! Fiquem em cobertura! Se protejam!
Lançando granada! Escadas nem pensar. Com certeza, não podemos voltar pra rua. Essa parede é frágil. Daniels, abra caminho com o lançador. Afaste-se! Continue avançando! Estão chegando do noroeste. Pegue sua munição, velho. Ok, limpo. Fiquem atentos. Senhor, pronto para munição. Sim, senhor. Parece bem tranquilo, mas isso não deve ser boa coisa. Daniels, o que você vê? O céu parece limpo. Acho que os bombardeiros já passaram. Tá observando os arredores, soldado? Mas o que você tá vendo? Eu tô vendo o hotel. Nenhuma tropa na sacada. Também não tô vendo em lugar nenhum. Devem estar escondidas lá dentro, reforçando as defesas. Estão jogando todas as fichas neste lugar. Então devemos conseguir nos aproximar sem muita resistência. Mas assim que chegarmos ao hotel, temos que estar preparados pro pior. Precisamos tomar o apartamento primeiro. Pode estar cheio de chucrutes. Vamos limpar lá para proteger a retaguarda. Daí avançamos pro hotel, em linha. Daniels, Zuzman, na dianteira, vamos! Fiquem atentos! Os apartamentos podem estar cheios de inimigos! Acho que os dois blocos inteiros.
Tudo limpo. Avançando, fiquem atentos. Daniels, precisamos do lançador de... Cuidado com a explosão. Não tô vendo nada. Alemães do outro lado! Acabem com eles! Caminho bloqueado! Temos que eliminar o chucrute! Não consigo ver eles! No chão! A fumaça tá dissipando! Prepare-se para disparar! Vamos ter que nos espremer para passar. É apertado demais. Não sei se eu consigo. Devia ter pegado leve no bife. Muito engraçado. Daniels, é com você. Vamos lá, Daniels. Se feriu? Tô bem, valeu! Tá cheio de chucrute! Ele está saindo da cobertura! Aproximação pelo leste! Eles estão vindo pra cima! Movimentação inimiga adiante!
Lance elas! Quando pega bem, dá pro gasto! O hotel tá bem ali! Vamos nos aproximar em silêncio! Hã? O caminhão tá bloqueando o campo. Vamos empurrar! Aiello, solta o freio e guia! O resto, força nas costas! É, pode deixar. Daniels, dá uma ajuda. Daniels, temos que empurrar. Vamos, Daniels, empurra! Daniels, temos que empurrar! Vamos, Daniels, empurra! Ah, filho da puta! Os pneus ainda parecem bons. Tem gasolina, a bateria funciona. Precisamos de uma carona pra ir embora. Tenente, acho que consigo fazer ligação direta. Que grande surpresa. Ah, merda, estudado. Certo, vamos indo! Preparem-se, rapazes! Daniels, mais uma parede! Abre o buraco! Derrubem todos, né? Se afastem! Forçando! Avancem! Precisamos limpar o saguão! Zussman, pra direita! Aiello, esquerda comigo! Stiles, primeiro andar com o Pearson! Certo! Pra já! Eles estão perto da escadaria principal! Outro lado! Metralhadoras na entrada também! Os ordens pro flanco deles! Droga! Estão por toda parte! Chegando! Raia, raia, raia!
estão tentando mudar de posição! Pega a munição, Daniel! Temos que chegar no corredor dos fundos, Daniel! Vai pro corredor dos fundos, lá embaixo, Daniel! Estão tentando... Sargento, chama eles! Você tá bem? Tô bem, valeu! Vai pro corredor dos fundos, Daniel! Saguão limpo! Espero que isso seja tudo. Todos com o Turner! Uma ajuda seria bom! Munição quando estiver pronto, soldado! Preciso de um kit! Daniels, anda! O segundo pelotão está limpando os andares superiores. Temos que cuidar do porão. Comigo! Pessoal, fiquem perto! Ei, Stiles. Achei um esconderijo para você. Nem ferrando. Calados! Daniels, abre a porta! Ligue a luz. Parece uma criança. Alguém tem um chocolate? Sim, senhor. Aposto que estão com fome. Vamos, pega. Opa, opa, opa! Tá tudo opa. Bem, tá tudo bem! Não vamos machucá-los. Se acalmem. Comida não. Minha irmã... Nos... Ajudem. Não, não. Reforços dos chucrutes vão chegar a qualquer minuto. Não temos tempo pra ser babá de civis. São só duas. Senhor, é melhor ver isso. Ah, perfeito. Merda! Passamos por aquele caminhão a uns 90 metros. Vamos tirar todo mundo. Com todo o respeito, nossa missão era segurar esse hotel. Eu não falo alemão. Você fala alemão? Quando é que você ia nos contar isso? Não ia. Certo, vamos tirar essas pessoas daqui. Daniels, Aiello, vocês pegam o caminhão, encontrem com a gente no lado oeste do hotel. Andando. Me pergunto o que mais você está escondendo de nós, Herr Zussmann. Dá um desconto, sargento. Nem pensar, soldado. Nem pensar. Parece que somos você e eu, Daniels. Não acredito que o Zussmann não disse que falava alemão. Ele é de família judia alemã. Só não queria que ninguém soubesse da parte alemã. É, todo mundo tem algo que prefere esconder. Não acredito que temos que nos preocupar com os chucrutes. Tem uma criança lá. Tem idosos também. Não dá pra salvar todos. São civis. Mandamos eles pra retaguarda. É o que vamos fazer. Tá, tá. Lá tá o caminhão. Vamos! Ok. Só um minuto pra dar partida nessa belezinha. Certo, a gente dá cobertura. Vai andar! Nunca dei partida num caminhão chucrute!
Ordem partida no caminhão chucrute. Parece que eles estão recuando! Ok, tá rodando! Sai! No caminhão! Agora! Fez ela rodar! Obrigado pela cobertura! Acho que podem estar se reagrupando ao norte! Tem que avisar o pelotão! Temos que tirar eles daqui rápido! Isso ou trincheira! Muito arriscado! Não queremos eles no fogo cruzado! Meio tarde pra isso! Depressa! Pearson tá certo, Daniel! Temos tempo para nos preocupar com eles. São civis, eles precisam de ajuda. Passa direto e estaciona isso na rua. Sim, sargento. Vamos lá, tirem esses civis daqui. Vamos, vamos, vamos. Senhor, temos que ir, tem reforços a caminho. Ana! Espera aí, para onde vai? Manifestação. O que ela disse? Ela acha que a irmã voltou pro porão. Bom, então é onde ela vai ficar. Temos que tirar essas pessoas daqui. Vamos. Tenente, deixa eu ir. Ninguém vai! Você tem 2 minutos. Eu vou com você. Não, só o Daniels. É perigoso demais. Preciso de todo mundo aqui cobrindo o perímetro. Sim, senhor. Volta rápido pra cá. Sim, senhor. Devo achar a Ana. Deve estar em algum lugar aqui. Espero que não tenha ido pra cima. Ah!
Ei, menina. Vamos. Vou te levar para sua irmã. Vem aqui. Tá tudo bem. Espera, não atira! Shhh, tá tudo bem. Espera, não atira! Nehmen Sie die Hände hoch! Shhh, tá tudo bem. Você está indo bem. Tudo bem. Gossmann, Müller, wir werden angegriffen. Rauf, sofort. Wir suchen nach jemandem, der hier entlang gelaufen sein muss. Geh hoch und sag Kurt, dass wir Hilfe auf der Südseite des Hotels brauchen. Schnell! Bewegung! Verstanden! Was ist denn das? Wir werden angegriffen! Jawohl! Tá indo muito bem, já estamos chegando. Só preciso de você corajosa mais um pouquinho. Falta muito pouco. De que buraco eles estão saindo? Temos que continuar avançando. Tá indo bem, só mais um pouco. Só preciso de você corajosa mais um pouquinho. Tá indo bem, só mais um pouco. De que buraco eles estão saindo? Temos que continuar avançando.
Não se preocupe. Tô contigo, Ana! Lá não dá! Por ali não! Por ali eu não vou conseguir! Vou tirar a gente daqui! Podem se cuidar a partir daqui, vamos! Vamos escoltar eles e ponto final. Pearson tem razão, senhor. Se formos com eles, é provável que chamem a atenção. Parece arriscado. Soldados Usman, vamos limpar a rua e tirar eles daqui, entendido? Entendido, senhor. Só acho que podem ficar mais seguros sozinhos. E se deixarmos os alemães reocuparem o hotel, cada pelotão que passar por aqui vai estar em perigo. Aqui não é Catherine! Nós temos a vantagem. Botem eles no caminhão. Você que manda. Posições defensivas! Temos que limpar a rua! Jemand einen Laster fahren? Wie in einem Breckenhäuschen. Ja, ich kann fahren. Certo, vamos. Cuidado! Eles acertaram o caminhão! Ela morreu. Continuem! Vamos! O que diabos está fazendo? Seguindo ordens! Todos de volta pro hotel! Mexam-se! Mexam-se! Ei, não há nada que possamos fazer. Protegemos Aachen. Abrimos um corredor ocidental pro Reno. Mas a fenda entre Turner e Pearson está ficando maior. E não são só as nossas vidas que estão em jogo.